Gente, uma informação triste que acaba de chegar. Tony Bennett. Ícone da música americana, morreu aos 96 anos de idade. Informação que foi confirmada agora de manhã pela assessoria do artista. Tony Bennett tinha a doença de Alzheimer, que foi diagnosticado em 2016, mas ele continuou se apresentando até 2021, fez uma parceria com a Lady Gaga, né? É, o próprio Frank Sinatra disse que foi o maior cantor pop de todos os tempos. Um crooner super famoso, você certamente ouviu várias músicas dele. Cantou F com ele. Fly Me to the Moon. Ah, adoro. I Left my heart em San Francisco, né? Incrível. Muito bom, muito bom. Incrível. As músicas vão ficar, Ficam né? Com Ficam com a gente assim. como patrimônio, como herança desse admirável artista